assim. The night, o tio Drinking. Chama na back. Tô chamando a back. Tô chamando a back. Tô chamando a back. Cara, cabelo cortadinho. Chama teu Narutinho pra te ajudar, vai descer a levada. O que você vai tirar do posto, mano? Sou seu caderninho e começa a escrever suas rimas decoradas. Hey, não é rima decorada, sabe que eu faço improvisada. E tem diferença, eu sou o Hoshigaki. Se eu te partir, você caminha semerrada. Então quero que você se fale, até porque essa aqui não é Miami. Então hoje você vai morrer pro tubarão no tsunami do Kokiane. Quer falar que essa merrada, com a rima semerrada, mas sabe que agora eu faço. Amnésia tá seu certo, você não tem a possibilidade de chegar e te corrigir. Não vou te corrigir, sua amnésia é truta. Sem maldade, vagabundo, bater de manhã. Não quero tubarão, eu quero a lacoste. Você vai dançar igual o jacaré do Chan. Não, não, isso não. Sabe que eu faço a rima com emoções. Você falou de professor, só que eu causo contrações. Ou seja, a contração do coração. E eu faço a rima com emoções. É que eu sou filho de professor, sua profissão forma outras profissões. Você chegou lá na sua casa com uma rima inovadora. E na escola você fez o seu papel de respeitar a diretora. Você agora prestou atenção quando viu quem pediu pra professora. E você agora não vem pagar de paz, sendo que na sua casa não passa nem uma vassoura. Claro que eu respeito a diretora. Até não sei o passado dela, mas eu sei que ela é uma boa pessoa. Ela fez o corre dela pra tá ali. Sinceramente, agora me acompanhe. Se você não consegue respeitar a mãe dos outros, você consegue respeitar a sua mãe? É isso, certo? Terror começou, Killer terminou, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Kaiori! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Killer B! Terror, certo? Quer votação? Demorou, quer mão? Levanta uma mão e segura pro terror, certo? Vou contar. Fala meu mano Lito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 mãos, certo? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Killer B. Só uma mão, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, certo? Terror a zero. Agora, bola, Yoga e Big Z, monstro. Yoga vai ser o segundo round. Rapaziada, pega a visão aqui. Vou puxar o dedo que é lá de Salvador. Vocês vão falar, pega pra acabar, tá ligado? Pega a visão, pega a visão. Ó, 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 ó. Se não entendeu, eu pego a capa, então pega esse bicho papão. É, então cê pega a capa
então cê vai lhe lembrar. Acho que não trouxe certa pra de chuva e eu gata rimando, o tempo vai fechar. Então, agora que cê não dá bola, cê falou que manda o porra redondo, é melhor você bota pra escola. Cê tá ligado, né? Tu faz o freestyle que é eficiente. É, pega a tapa, a invisibilidade é porque eu não tô vendo o MC na minha frente. Acho que não entendi, mano, até porque eu vou rir, mas não faço freestyle, agora que é a mágoa. No fim das contas, pega a capa de chuva que eu sei fazer tempestade de copo d'água. Tempestade de copo d'água, só que tá ligado que não tem receio. Por isso sem rima, mano, cê faz feio. Você veio um copo vazio, eu venho e me cheio. Então pega a visão, acho que eu mais decidiu. Capa de invisibilidade, joguei no seu nível, Doril. Como sumiu? Como sumiu? Você viu o copo cheio, eu vi ele vazio. Quer rima, trouxe no refil. Nessa cidade, se eu sou hypado, então por que cê não vai pra Bahia, já que lá tem visibilidade? Ei, calma aí, ó. Ei, cê falou que refil, tio, que na batida, cê tá com sua cabeça erguida. Na verdade, você só deu ré, e fio, foi como ficou sua vida. Quem gostou das rimas do Big G? Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Yoga. Levanta só uma mão e segura pro Big G, certo? Tá, certo. Aê, começar daqui, ó. Aí, Yoga. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 25, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Levanta só uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do Yoga, certo? Uma mão só e segura. Uma mão só. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, certo? É. Foi 42 a 43 e ó, terror, próxima fase, certo? E aí, ó, vocês viram que o bagulho tá fechando, né?